Então, para criar uma conta no Google, basta digitar www.gmail.com, tá? Aí, para quem já tem conta, vai para cá. Para quem quer criar uma conta, daí clica aqui. Então, criar uma conta, você vai ter que preencher um formulário, certo? Então, aí você vai digitar um nome, né? Eu vou digitar aqui um nome qualquer, Renato, sobrenome Silva. Aí vamos ter que criar um login, por exemplo. Renato Silva, tá? Aí que você vai ver se esse login está disponível, né? Seria o e-mail, ficaria renatosilvasilva@gmail.com. Então não está disponível, então vai ter que escolher outro. Vou colocar Silva de novo 3 vezes. Então esse está disponível, tá? Aí você tem que criar uma senha. Uma senha qualquer. Quem não é acostumado a mexer, deixa isso assim mesmo. Tem que criar uma pergunta secreta, que é para recuperar o teu e-mail, qualquer problema. Então, o primeiro número do telefone, você digita lá. Vou colocar aqui em qualquer. E aqui é um e-mail para recuperação, tá? Então, coloquei em qualquer e teu e-mail, outro que você tiver. Aqui você tem que reconhecer isso ali, né? I-T-R-A-Y, tá? Tem que copiar essa palavra aqui. Dizer que aceita os termos de segurança, tá bom? Então, aí aqui, para verificação de conta por celular e tal, daí então você vai ter que digitar o número do celular, tá? Então, aí você vai colocar o número do teu celular aqui. Então, para colocar o número do celular, primeiro é mais 55, que é o código do Brasil. Daí você vai digitar tua código diário. E agora eu vou digitar o número do meu celular, tá? Então agora esse número aqui, ó, tá? Então aqui no meu celular vai ser enviado um código de verificação. Então chegou o código de verificação, tá? Aqui no meu celular por mensagem. E daí o código de verificação estou digitando agora 450176. Verificar. E agora ele criou a conta, tá? Então é bem simples. O processo aí de criação de uma conta no Gmail. Aí aqui vai mostrar a sua conta, então você está entrando. Então esse aqui é o teu e-mail e observa todas as funções que você tem aqui do Google, tá? Então uma delas é a função agenda. Então aqui ele já vem com tudo pronto, né? Você coloca só o teu fuso horário aqui, né? Escolhe o teu fuso horário e continuar, tá? E a agenda. Outra função fica aqui em cima, o Google Docs, que é onde você pode criar documentos online e tal. É, o Google Web, que é a procura do Google, normal. E aqui você tem livros, tradutor, blogs, YouTube, agenda e tal, uma série de funções. Mas é assim que funciona, a criação de uma conta do Google.